Olá, que a paz esteja com todos vocês. Meu nome é Eric Ferreira, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Hoje eu quero partilhar com vocês a palavra que está no Evangelho de João, capítulo 16, versículos do 29 ao 33. Abra o seu coração para acolher a palavra de Deus. Naquele tempo, disseram-lhe os seus discípulos: Eis que agora falas claramente e a tua linguagem já não é figurada e obscura. Agora sabemos que conheces todas as coisas e que não necessitas que alguém te pergunte. Por isso cremos que saístes de Deus. Jesus replicou-lhes: Credes agora? Eis que vem a hora, e ela já veio, em que sereis espalhados, cada um para o seu lado, e me deixareis sozinho. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Referi-vos essas coisas para que tenhais a paz em mim. No mundo, haveis de ter aflições. Coragem, eu venci o mundo. Essas são palavras para nossa salvação. Glória a vós, Senhor. No Evangelho de hoje, Jesus diz a seus discípulos: Eu vos disse todas essas coisas para que tenhais paz em mim. Sempre que nós lemos ou ouvimos a palavra de Deus, nós somos tomados por uma profunda paz. Porque ao ouvir ou ler a palavra do Senhor, nós estamos ouvindo o próprio Cristo a falar diretamente conosco. É por isso que nós somos tomados de uma profunda paz. É por isso que o nosso coração se enche de amor, de esperança, de fé. Porque é o próprio Deus que, através da sua palavra, vem agir em nossas vidas, se manifesta em nós e através de nós, e preenche todas as lacunas, todos os vazios, todas as carências que existem em nossos corações. E é por isso, então, que nós sentimos esta paz, esta presença de Deus em nossas vidas. E é esta mesma paz, esta mesma presença do Pai que Jesus sentia em si, mesmo sabendo que ele teria que passar por uma grande provação em sua vida, que era a de sofrer, e sofrer muito, antes de ser morto e nos salvar da morte. Jesus sabia que os seus discípulos, em algum momento, fraquejariam e o abandonariam. Mas ele também tinha a certeza que o Pai estaria com ele, confiando nisso, que o Senhor cumpriu a sua missão. Foi por isso que, sendo fiel e justo até o fim, o Pai o ressuscitou dos mortos, o elevou aos céus. E hoje Jesus está sentado à direita de Deus Todo-Poderoso, de onde há ele de vir e a julgar os vivos e os mortos. Por isso, meu irmão e minha irmã, tenha coragem, tenha fé no Senhor Jesus, tenha fé no Cristo. Jesus não nos ilude. Ele é claro naquilo que ele nos diz. No mundo tereis de sofrer aflições, mas não tenhais medo. Coragem, pois eu venci o mundo. É por meio da fé na palavra de Deus, é pela confiança no Cristo que nós conseguimos e conseguiremos sempre superar todas as provações, todas as dificuldades, todas as tribulações de nossas vidas. Por isso, independente daquilo que você esteja passando neste momento, não perca a fé em Deus, não perca a confiança no Senhor. Entregue ao Senhor em oração todas as suas súplicas, as suas necessidades, as suas dores, os seus sofrimentos. E suplique a Ele para que Ele te ajude, para que Ele te dê força, para que você não desanime, para que você continue até o fim a buscar
o caminho que nos leva à salvação, o caminho que nos leva à vida eterna. Em Jesus, nós somos mais do que vencedores. No Cristo, a nossa vitória é certa. Por isso, não se desespere por conta de tudo aquilo que você vê acontecer ao teu redor. Mantenha o seu foco, com o seu olhar fixo na cruz do Cristo, pois este é o verdadeiro sinal da nossa alegria, da nossa vitória e também da nossa salvação. Um grande abraço a todos vocês e que Deus vos abençoe, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e pela intercessão da Virgem Maria. Amém.